Então, sobre a questão, né? Que muitos dizem assim: ah, vive agora, tenha pensamento positivo. Aí, como tu vai fazer isso? Muitos dizem: ai, mas como tem que fazer? Ficar sentado, tenho que sentir, pensamento positivo. E se eu pensar positivo e botar o dedo na tomada, será que vai me dar choque? Não é assim. É muito fácil dizer pensa positivo, muito fácil dizer vive um momento. Mas como eu faço isso? Né? Como faço? Tem muitos livros que falam e não falam nada. Né? Só para quem ganhou com isso foi quem escreveu o livro. Então, o que nós entendemos é, na auto-observação, aquilo que vive no momento é a tua respiração. Porque tu não pode respirar no passado nem no futuro, só pode respirar agora. Então, se eu aprendo a perceber a minha respiração entrando e saindo, solto o ar. O importante é não inspirar. Muito diz assim, respira, aí tu fica... Não, tu tem que soltar o que tu tens. Solto e deixo esse ar entrar. Sem obstáculo, deixo entrar. Sinto, percebo esse ar entrar e deixo sair. Sem pressa. Então aí você está vivendo esse momento, tu vai perceber teu corpo, vai sentir o que tu está sentado, vai sentir que estamos nesse momento. Perceber o ar tocando no nosso corpo, perceber os sons. Então, nesse momento está tranquilamente no agora. Não tem como tu estar no passado ou no futuro, porque tu está percebendo e mantendo toda a atenção nessa respiração e percebendo esse ar entrando e saindo pelo teu nariz. Então, tu está vivendo no agora. E nesse agora, tu pode botar ele cá todo o tempo para frente, fazendo todas as tuas coisas, não agora. Porque tu nunca vai parar de respirar, o único momento é quando entramos na água. Mas assim mesmo, depois de um tempo, temos que sair para respirar. Assim mesmo, dentro na apneia, tu não consegue pensar. Está nesse estado de apneia, que é muito bom.